A alegria contagiou toda a aldeia e todos saíram para festejar. Encontrar finalmente a filha foi muito importante para Mestre Gracindo. Ele agora tocava, sorria e até dançava com a Dona Gracinda. O amor tinha voltado aos seus corações. Agora iam ficar todos juntos. Mestre Gracindo, Dona Gracinda, a Luísa e o pequeno Mico, que era agora um verdadeiro sapateiro. Uma família feliz que nunca se esqueceu desta pequena lição. Quando se quer muito uma coisa do fundo do coração, ela acaba sempre por se concretizar. Nunca se esqueçam disto.